Nesse domingo, milhares de estudantes de Caxias e da região dos Cocais participaram da primeira prova do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Os portões estavam abertos a partir das 11 horas e 30 minutos. Às 13 horas, as provas foram iniciadas e seguiram até às 19 horas. Muitos estudantes chegaram cedo e estavam determinados a conquistar o acesso a um curso superior. Arthur Antunes, de São João do Soter, afirma que estudar durante a pandemia também foi um desafio, por conta de ter sido acometido pela Covid-19. Ele quer cursar direito. Eu tive corona, aí não deu para estudar muito, mas eu acho que estou confiante. Espero bom, passar. Qual o curso aí? É, direito. Ana Caroline quer ingressar no curso de medicina e faz pela primeira vez o ENEM. Eu estudei bastante, né? Tirei dias na semana para me estudar para mim, tirar uma boa nota, porque eu sou apaixonada por medicina e é um grande sonho meu desde a infância. Já Ivanil de Lima tem preferência por psicologia. Ela afirma que já tem uma identificação pela área. Para mim é uma área muito importante, assim que é de extrema importância, porque se nós não temos uma boa saúde, um bom psicológico trabalhado, não tem como a gente produzir nada, né? Nem na nossa vida pessoal e nem na nossa vida é, profissional. A segunda prova na modalidade presencial acontece no próximo dia 24 de janeiro. Neste dia, a prova inicia às 13 horas e segue até às 18h30. Já a prova na modalidade online acontece. Uma no dia 31 de janeiro, e a segunda no dia 7 de fevereiro. Os candidatos fizeram um texto dissertativo argumentativo apresentando opiniões e defendendo um ponto de vista. Em 58 cidades, as provas não foram realizadas no Brasil. As suspensões foram determinadas pela Justiça em todo o estado do Amazonas, 56 cidades ao todo, e em duas cidades de Rondônia.